Oração de São Patrício. Levanto-me neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força de Cristo com o seu batismo, pela força da sua crucificação com o seu sepultamento, pela força da sua ressurreição com a sua ascensão, pela força da sua descida para o julgamento eterno. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição, para encontrar a recompensa, pelas orações dos patriarcas, pelas profecias dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das santas virgens, pelas ações dos homens de bem. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força do céu, luz do sol, clarão da lua, esplendor do fogo, velocidade do relâmpago, presteza do vento, profundidade dos mares, firmeza da terra, solidez da rocha. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força de Deus que me empurra, pela força de Deus que me ampara, pela sabedoria de Deus que me guia, pelo olhar de Deus que me vigia, pelo ouvido de Deus que me escuta, pela palavra de Deus que me fala, pela mão de Deus que me guarda, pelo caminho de Deus que se estende diante de mim, pelo escudo de Deus que me protege, pelas hostes de Deus que me salvam das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me querem mal, longe e perto, sozinho ou na multidão. Conclamo, hoje, todas essas forças poderosas que estão entre mim e esses males, contra qualquer força cruel e impiedosa que ameace meu corpo e minha alma, contra as encantações de falsos profetas, contra as leis negras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas, ferreiros e magos, contra todo conhecimento que corrompe o corpo e a alma. Cristo me proteja hoje contra venenos, contra queimaduras, contra afogamento, contra ferimentos, até que eu tenha recompensa abundante. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo sobre mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo quando me deito, Cristo quando me sento, Cristo quando me levanto, Cristo no coração de todo homem que pensa em mim, Cristo na boca de todo homem que fala de mim, Cristo em todo olho que me vê, Cristo em todo ouvido que me escuta. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Amém. Levanto-me neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força de Cristo com o seu batismo, pela força da sua crucificação com o seu sepultamento, pela força da sua ressurreição com a sua ascensão, pela força da sua descida para o julgamento eterno. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição, para encontrar a recompensa, pelas orações dos patriarcas, pelas profecias dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das santas virgens, pelas ações dos homens de bem. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do céu, luz do sol, clarão da lua, esplendor do fogo, velocidade do relâmpago, presteza do vento, profundidade dos mares, firmeza da terra, solidez da rocha. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força de Deus que me empurra, pela força de Deus que me ampara, pela sabedoria de Deus que me guia, pelo olhar de Deus que me vigia, pelo ouvido de Deus que me escuta, pela palavra de Deus que me fala, pela mão de Deus que me guarda, pelo caminho de Deus que se estende diante de mim, pelo escudo de Deus que me protege, pelas hostes de Deus que me salvam das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me querem mal, longe e perto,
sozinho ou na multidão. Conclamo, hoje, todas essas forças poderosas que estão entre mim e esses males, contra qualquer força cruel e impiedosa que ameace meu corpo e minha alma, contra as encantações de falsos profetas, contra as leis negras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas, ferreiros e magos, contra todo conhecimento que corrompe o corpo e a alma. Cristo me proteja hoje contra venenos, contra queimaduras, contra afogamento, contra ferimentos, até que eu tenha recompensa abundante. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo sobre mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo quando me deito, Cristo quando me sento, Cristo quando me levanto, Cristo no coração de todo homem que pensa em mim, Cristo na boca de todo homem que fala de mim, Cristo em todo olho que me vê, Cristo em todo ouvido que me escuta. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Amém. Levanto-me neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força de Cristo com o seu batismo, pela força da sua crucificação com o seu sepultamento, pela força da sua ressurreição com a sua ascensão, pela força da sua descida para o julgamento eterno. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição, para encontrar a recompensa, pelas orações dos patriarcas, pelas profecias dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das santas virgens, pelas ações dos homens de bem. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do céu, luz do sol, clarão da lua, esplendor do fogo, velocidade do relâmpago, presteza do vento, profundidade dos mares, firmeza da terra, solidez da rocha. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força de Deus que me empurra, pela força de Deus que me ampara, pela sabedoria de Deus que me guia, pelo olhar de Deus que me vigia, pelo ouvido de Deus que me escuta, pela palavra de Deus que me fala, pela mão de Deus que me guarda, pelo caminho de Deus que se estende diante de mim, pelo escudo de Deus que me protege, pelas hostes de Deus que me salvam das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me querem mal, longe e perto, sozinho ou na multidão. Conclamo, hoje, todas essas forças poderosas que estão entre mim e esses males, contra qualquer força cruel e impiedosa que ameace meu corpo e minha alma, contra as encantações de falsos profetas, contra as leis negras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas, ferreiros e magos, contra todo conhecimento que corrompe o corpo e a alma. Cristo me proteja hoje contra venenos, contra queimaduras, contra afogamento, contra ferimentos, até que eu tenha recompensa abundante. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo sobre mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo quando me deito, Cristo quando me sento, Cristo quando me levanto, Cristo no coração de todo homem que pensa em mim, Cristo na boca de todo homem que fala de mim, Cristo em todo olho que me vê, Cristo em todo ouvido que me escuta. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Amém. Levanto-me neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força de Cristo com o seu batismo, pela força da sua crucificação com o seu sepultamento,
pela força da sua ressurreição com a sua ascensão, pela força da sua descida para o julgamento eterno. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição, para encontrar a recompensa, pelas orações dos patriarcas, pelas profecias dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das santas virgens, pelas ações dos homens de bem. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do céu, luz do sol, clarão da lua, esplendor do fogo, velocidade do relâmpago, presteza do vento, profundidade dos mares, firmeza da terra, solidez da rocha. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força de Deus que me empurra, pela força de Deus que me ampara, pela sabedoria de Deus que me guia, pelo olhar de Deus que me vigia, pelo ouvido de Deus que me escuta, pela palavra de Deus que me fala, pela mão de Deus que me guarda, pelo caminho de Deus que se estende diante de mim, pelo escudo de Deus que me protege, pelas hostes de Deus que me salvam das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me querem mal, longe e perto, sozinho ou na multidão. Conclamo, hoje, todas essas forças poderosas que estão entre mim e esses males, contra qualquer força cruel e impiedosa que ameace meu corpo e minha alma, contra as encantações de falsos profetas, contra as leis negras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas, ferreiros e magos, contra todo conhecimento que corrompe o corpo e a alma. Cristo me proteja hoje contra venenos, contra queimaduras, contra afogamento, contra ferimentos, até que eu tenha recompensa abundante. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo sobre mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo quando me deito, Cristo quando me sento, Cristo quando me levanto, Cristo no coração de todo homem que pensa em mim, Cristo na boca de todo homem que fala de mim, Cristo em todo olho que me vê, Cristo em todo ouvido que me escuta. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Amém. Levanto-me neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força de Cristo com o seu batismo, pela força da sua crucificação com o seu sepultamento, pela força da sua ressurreição com a sua ascensão, pela força da sua descida para o julgamento eterno. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição, para encontrar a recompensa, pelas orações dos patriarcas, pelas profecias dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das santas virgens, pelas ações dos homens de bem. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do céu, luz do sol, clarão da lua, esplendor do fogo, velocidade do relâmpago, presteza do vento, profundidade dos mares, firmeza da terra, solidez da rocha. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força de Deus que me empurra, pela força de Deus que me ampara, pela sabedoria de Deus que me guia, pelo olhar de Deus que me vigia, pelo ouvido de Deus que me escuta, pela palavra de Deus que me fala, pela mão de Deus que me guarda, pelo caminho de Deus que se estende diante de mim, pelo escudo de Deus que me protege, pelas hostes de Deus que me salvam das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me querem mal, longe e perto, sozinho ou na multidão. Conclamo, hoje, todas essas forças poderosas que estão entre mim e esses males, contra qualquer força cruel e impiedosa que ameace meu corpo e minha alma, contra as encantações de falsos profetas, contra as leis negras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria,
contra feitiços de bruxas, ferreiros e magos, contra todo conhecimento que corrompe o corpo e a alma. Cristo me proteja hoje contra venenos, contra queimaduras, contra afogamento, contra ferimentos, até que eu tenha recompensa abundante. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo sobre mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo quando me deito, Cristo quando me sento, Cristo quando me levanto, Cristo no coração de todo homem que pensa em mim, Cristo na boca de todo homem que fala de mim, Cristo em todo olho que me vê, Cristo em todo ouvido que me escuta. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Amém. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força de Cristo com o seu batismo, pela força da sua crucificação com o seu sepultamento, pela força da sua ressurreição com a sua ascensão, pela força da sua descida para o julgamento eterno. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição, para encontrar a recompensa, pelas orações dos patriarcas, pelas profecias dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das santas virgens, pelas ações dos homens de bem. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do céu, luz do sol, clarão da lua, esplendor do fogo, velocidade do relâmpago, presteza do vento, profundidade dos mares, firmeza da terra, solidez da rocha. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força de Deus que me empurra, pela força de Deus que me ampara, pela sabedoria de Deus que me guia, pelo olhar de Deus que me vigia, pelo ouvido de Deus que me escuta, pela palavra de Deus que me fala, pela mão de Deus que me guarda, pelo caminho de Deus que se estende diante de mim, pelo escudo de Deus que me protege, pelas hostes de Deus que me salvam das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me querem mal, longe e perto, sozinho ou na multidão. Conclamo, hoje, todas essas forças poderosas que estão entre mim e esses males, contra qualquer força cruel e impiedosa que ameace meu corpo e minha alma, contra as encantações de falsos profetas, contra as leis negras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas, ferreiros e magos, contra todo conhecimento que corrompe o corpo e a alma. Cristo me proteja hoje contra venenos, contra queimaduras, contra afogamento, contra ferimentos, até que eu tenha recompensa abundante. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo sobre mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo quando me deito, Cristo quando me sento, Cristo quando me levanto, Cristo no coração de todo homem que pensa em mim, Cristo na boca de todo homem que fala de mim, Cristo em todo olho que me vê, Cristo em todo ouvido que me escuta. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Amém. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força de Cristo com o seu batismo, pela força da sua crucificação com o seu sepultamento, pela força da sua ressurreição com a sua ascensão, pela força da sua descida para o julgamento eterno. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição, para encontrar a recompensa, pelas orações dos patriarcas, pelas profecias dos profetas, pela pregação dos apóstolos,
pela fé dos confessores, pela inocência das santas virgens, pelas ações dos homens de bem. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do céu, luz do sol, clarão da lua, esplendor do fogo, velocidade do relâmpago, presteza do vento, profundidade dos mares, firmeza da terra, solidez da rocha. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força de Deus que me empurra, pela força de Deus que me ampara, pela sabedoria de Deus que me guia, pelo olhar de Deus que me vigia, pelo ouvido de Deus que me escuta, pela palavra de Deus que me fala, pela mão de Deus que me guarda, pelo caminho de Deus que se estende diante de mim, pelo escudo de Deus que me protege, pelas hostes de Deus que me salvam das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me querem mal, longe e perto, sozinho ou na multidão. Conclamo, hoje, todas essas forças poderosas que estão entre mim e esses males, contra qualquer força cruel e impiedosa que ameace meu corpo e minha alma, contra as encantações de falsos profetas, contra as leis negras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas, ferreiros e magos, contra todo conhecimento que corrompe o corpo e a alma. Cristo me proteja hoje contra venenos, contra queimaduras, contra afogamento, contra ferimentos, até que eu tenha recompensa abundante. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo sobre mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo quando me deito, Cristo quando me sento, Cristo quando me levanto, Cristo no coração de todo homem que pensa em mim, Cristo na boca de todo homem que fala de mim, Cristo em todo olho que me vê, Cristo em todo ouvido que me escuta. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Amém. Levanto-me neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força de Cristo com o seu batismo, pela força da sua crucificação com o seu sepultamento, pela força da sua ressurreição com a sua ascensão, pela força da sua descida para o julgamento eterno. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição, para encontrar a recompensa, pelas orações dos patriarcas, pelas profecias dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das santas virgens, pelas ações dos homens de bem. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do céu, luz do sol, clarão da lua, esplendor do fogo, velocidade do relâmpago, presteza do vento, profundidade dos mares, firmeza da terra, solidez da rocha. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força de Deus que me empurra, pela força de Deus que me ampara, pela sabedoria de Deus que me guia, pelo olhar de Deus que me vigia, pelo ouvido de Deus que me escuta, pela palavra de Deus que me fala, pela mão de Deus que me guarda, pelo caminho de Deus que se estende diante de mim, pelo escudo de Deus que me protege, pelas hostes de Deus que me salvam das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me querem mal, longe e perto, sozinho ou na multidão. Conclamo, hoje, todas essas forças poderosas que estão entre mim e esses males, contra qualquer força cruel e impiedosa que ameace meu corpo e minha alma, contra as encantações de falsos profetas, contra as leis negras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas, ferreiros e magos, contra todo conhecimento que corrompe o corpo e a alma. Cristo me proteja hoje contra venenos, contra queimaduras, contra afogamento, contra ferimentos, até que eu tenha recompensa abundante. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo sobre mim, Cristo à minha direita,
Cristo à minha esquerda, Cristo quando me deito, Cristo quando me sento, Cristo quando me levanto, Cristo no coração de todo homem que pensa em mim, Cristo na boca de todo homem que fala de mim, Cristo em todo olho que me vê, Cristo em todo ouvido que me escuta. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Amém. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força de Cristo com o seu batismo, pela força da sua crucificação com o seu sepultamento, pela força da sua ressurreição com a sua ascensão, pela força da sua descida para o julgamento eterno. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição, para encontrar a recompensa, pelas orações dos patriarcas, pelas profecias dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das santas virgens, pelas ações dos homens de bem. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do céu, luz do sol, clarão da lua, esplendor do fogo, velocidade do relâmpago, presteza do vento, profundidade dos mares, firmeza da terra, solidez da rocha. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força de Deus que me empurra, pela força de Deus que me ampara, pela sabedoria de Deus que me guia, pelo olhar de Deus que me vigia, pelo ouvido de Deus que me escuta, pela palavra de Deus que me fala, pela mão de Deus que me guarda, pelo caminho de Deus que se estende diante de mim, pelo escudo de Deus que me protege, pelas hostes de Deus que me salvam das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me querem mal, longe e perto, sozinho ou na multidão. Conclamo, hoje, todas essas forças poderosas que estão entre mim e esses males, contra qualquer força cruel e impiedosa que ameace meu corpo e minha alma, contra as encantações de falsos profetas, contra as leis negras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas, ferreiros e magos, contra todo conhecimento que corrompe o corpo e a alma. Cristo me proteja hoje contra venenos, contra queimaduras, contra afogamento, contra ferimentos, até que eu tenha recompensa abundante. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo sobre mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo quando me deito, Cristo quando me sento, Cristo quando me levanto, Cristo no coração de todo homem que pensa em mim, Cristo na boca de todo homem que fala de mim, Cristo em todo olho que me vê, Cristo em todo ouvido que me escuta. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Amém. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força de Cristo com o seu batismo, pela força da sua crucificação com o seu sepultamento, pela força da sua ressurreição com a sua ascensão, pela força da sua descida para o julgamento eterno. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição, para encontrar a recompensa, pelas orações dos patriarcas, pelas profecias dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das santas virgens, pelas ações dos homens de bem. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do céu, luz do sol, clarão da lua, esplendor do fogo, velocidade do relâmpago, presteza do vento, profundidade dos mares, firmeza da terra, solidez da rocha. Levanto-me, neste dia que amanhece,
pela força de Deus que me empurra, pela força de Deus que me ampara, pela sabedoria de Deus que me guia, pelo olhar de Deus que me vigia, pelo ouvido de Deus que me escuta, pela palavra de Deus que me fala, pela mão de Deus que me guarda, pelo caminho de Deus que se estende diante de mim, pelo escudo de Deus que me protege, pelas hostes de Deus que me salvam das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me querem mal, longe e perto, sozinho ou na multidão. Conclamo, hoje, todas essas forças poderosas que estão entre mim e esses males, contra qualquer força cruel e impiedosa que ameace meu corpo e minha alma, contra as encantações de falsos profetas, contra as leis negras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas, ferreiros e magos, contra todo conhecimento que corrompe o corpo e a alma. Cristo me proteja hoje contra venenos, contra queimaduras, contra afogamento, contra ferimentos, até que eu tenha recompensa abundante. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo sobre mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo quando me deito, Cristo quando me sento, Cristo quando me levanto, Cristo no coração de todo homem que pensa em mim, Cristo na boca de todo homem que fala de mim, Cristo em todo olho que me vê, Cristo em todo ouvido que me escuta. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Amém. Levanto-me neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força de Cristo com o seu batismo, pela força da sua crucificação com o seu sepultamento, pela força da sua ressurreição com a sua ascensão, pela força da sua descida para o julgamento eterno. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição, para encontrar a recompensa, pelas orações dos patriarcas, pelas profecias dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das santas virgens, pelas ações dos homens de bem. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do céu, luz do sol, clarão da lua, esplendor do fogo, velocidade do relâmpago, presteza do vento, profundidade dos mares, firmeza da terra, solidez da rocha. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força de Deus que me empurra, pela força de Deus que me ampara, pela sabedoria de Deus que me guia, pelo olhar de Deus que me vigia, pelo ouvido de Deus que me escuta, pela palavra de Deus que me fala, pela mão de Deus que me guarda, pelo caminho de Deus que se estende diante de mim, pelo escudo de Deus que me protege, pelas hostes de Deus que me salvam das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me querem mal, longe e perto, sozinho ou na multidão. Conclamo, hoje, todas essas forças poderosas que estão entre mim e esses males, contra qualquer força cruel e impiedosa que ameace meu corpo e minha alma, contra as encantações de falsos profetas, contra as leis negras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas, ferreiros e magos, contra todo conhecimento que corrompe o corpo e a alma. Cristo me proteja hoje contra venenos, contra queimaduras, contra afogamento, contra ferimentos, até que eu tenha recompensa abundante. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo sobre mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo quando me deito, Cristo quando me sento, Cristo quando me levanto, Cristo no coração de todo homem que pensa em mim, Cristo na boca de todo homem que fala de mim, Cristo em todo olho que me vê, Cristo em todo ouvido que me escuta. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade,
pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Amém. Levanto-me neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força de Cristo com o seu batismo, pela força da sua crucificação com o seu sepultamento, pela força da sua ressurreição com a sua ascensão, pela força da sua descida para o julgamento eterno. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição, para encontrar a recompensa, pelas orações dos patriarcas, pelas profecias dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das santas virgens, pelas ações dos homens de bem. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do céu, luz do sol, clarão da lua, esplendor do fogo, velocidade do relâmpago, presteza do vento, profundidade dos mares, firmeza da terra, solidez da rocha. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força de Deus que me empurra, pela força de Deus que me ampara, pela sabedoria de Deus que me guia, pelo olhar de Deus que me vigia, pelo ouvido de Deus que me escuta, pela palavra de Deus que me fala, pela mão de Deus que me guarda, pelo caminho de Deus que se estende diante de mim, pelo escudo de Deus que me protege, pelas hostes de Deus que me salvam das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me querem mal, longe e perto, sozinho ou na multidão. Conclamo, hoje, todas essas forças poderosas que estão entre mim e esses males, contra qualquer força cruel e impiedosa que ameace meu corpo e minha alma, contra as encantações de falsos profetas, contra as leis negras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas, ferreiros e magos, contra todo conhecimento que corrompe o corpo e a alma. Cristo me proteja hoje contra venenos, contra queimaduras, contra afogamento, contra ferimentos, até que eu tenha recompensa abundante. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo sobre mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo quando me deito, Cristo quando me sento, Cristo quando me levanto, Cristo no coração de todo homem que pensa em mim, Cristo na boca de todo homem que fala de mim, Cristo em todo olho que me vê, Cristo em todo ouvido que me escuta. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Amém. Levanto-me neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força de Cristo com o seu batismo, pela força da sua crucificação com o seu sepultamento, pela força da sua ressurreição com a sua ascensão, pela força da sua descida para o julgamento eterno. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição, para encontrar a recompensa, pelas orações dos patriarcas, pelas profecias dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das santas virgens, pelas ações dos homens de bem. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do céu, luz do sol, clarão da lua, esplendor do fogo, velocidade do relâmpago, presteza do vento, profundidade dos mares, firmeza da terra, solidez da rocha. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força de Deus que me empurra, pela força de Deus que me ampara, pela sabedoria de Deus que me guia, pelo olhar de Deus que me vigia, pelo ouvido de Deus que me escuta, pela palavra de Deus que me fala, pela mão de Deus que me guarda, pelo caminho de Deus que se estende diante de mim, pelo escudo de Deus que me protege, pelas hostes de Deus que me salvam das armadilhas do demônio,
das tentações do vício, de todos os que me querem mal, longe e perto, sozinho ou na multidão. Conclamo, hoje, todas essas forças poderosas que estão entre mim e esses males, contra qualquer força cruel e impiedosa que ameace meu corpo e minha alma, contra as encantações de falsos profetas, contra as leis negras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas, ferreiros e magos, contra todo conhecimento que corrompe o corpo e a alma. Cristo me proteja hoje contra venenos, contra queimaduras, contra afogamento, contra ferimentos, até que eu tenha recompensa abundante. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo sobre mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo quando me deito, Cristo quando me sento, Cristo quando me levanto, Cristo no coração de todo homem que pensa em mim, Cristo na boca de todo homem que fala de mim, Cristo em todo olho que me vê, Cristo em todo ouvido que me escuta. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Amém. Levanto-me neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força de Cristo com o seu batismo, pela força da sua crucificação com o seu sepultamento, pela força da sua ressurreição com a sua ascensão, pela força da sua descida para o julgamento eterno. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição, para encontrar a recompensa, pelas orações dos patriarcas, pelas profecias dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das santas virgens, pelas ações dos homens de bem. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do céu, luz do sol, clarão da lua, esplendor do fogo, velocidade do relâmpago, presteza do vento, profundidade dos mares, firmeza da terra, solidez da rocha. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força de Deus que me empurra, pela força de Deus que me ampara, pela sabedoria de Deus que me guia, pelo olhar de Deus que me vigia, pelo ouvido de Deus que me escuta, pela palavra de Deus que me fala, pela mão de Deus que me guarda, pelo caminho de Deus que se estende diante de mim, pelo escudo de Deus que me protege, pelas hostes de Deus que me salvam das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me querem mal, longe e perto, sozinho ou na multidão. Conclamo, hoje, todas essas forças poderosas que estão entre mim e esses males, contra qualquer força cruel e impiedosa que ameace meu corpo e minha alma, contra as encantações de falsos profetas, contra as leis negras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas, ferreiros e magos, contra todo conhecimento que corrompe o corpo e a alma. Cristo me proteja hoje contra venenos, contra queimaduras, contra afogamento, contra ferimentos, até que eu tenha recompensa abundante. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo sobre mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo quando me deito, Cristo quando me sento, Cristo quando me levanto, Cristo no coração de todo homem que pensa em mim, Cristo na boca de todo homem que fala de mim, Cristo em todo olho que me vê, Cristo em todo ouvido que me escuta. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Amém. Levanto-me neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força de Cristo com o seu batismo,
pela força da sua crucificação com o seu sepultamento, pela força da sua ressurreição com a sua ascensão, pela força da sua descida para o julgamento eterno. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição, para encontrar a recompensa, pelas orações dos patriarcas, pelas profecias dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das santas virgens, pelas ações dos homens de bem. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do céu, luz do sol, clarão da lua, esplendor do fogo, velocidade do relâmpago, presteza do vento, profundidade dos mares, firmeza da terra, solidez da rocha. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força de Deus que me empurra, pela força de Deus que me ampara, pela sabedoria de Deus que me guia, pelo olhar de Deus que me vigia, pelo ouvido de Deus que me escuta, pela palavra de Deus que me fala, pela mão de Deus que me guarda, pelo caminho de Deus que se estende diante de mim, pelo escudo de Deus que me protege, pelas hostes de Deus que me salvam das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me querem mal, longe e perto, sozinho ou na multidão. Conclamo, hoje, todas essas forças poderosas que estão entre mim e esses males, contra qualquer força cruel e impiedosa que ameace meu corpo e minha alma, contra as encantações de falsos profetas, contra as leis negras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas, ferreiros e magos, contra todo conhecimento que corrompe o corpo e a alma. Cristo me proteja hoje contra venenos, contra queimaduras, contra afogamento, contra ferimentos, até que eu tenha recompensa abundante. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo sobre mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo quando me deito, Cristo quando me sento, Cristo quando me levanto, Cristo no coração de todo homem que pensa em mim, Cristo na boca de todo homem que fala de mim, Cristo em todo olho que me vê, Cristo em todo ouvido que me escuta. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Amém. Levanto-me neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força de Cristo com o seu batismo, pela força da sua crucificação com o seu sepultamento, pela força da sua ressurreição com a sua ascensão, pela força da sua descida para o julgamento eterno. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição, para encontrar a recompensa, pelas orações dos patriarcas, pelas profecias dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das santas virgens, pelas ações dos homens de bem. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do céu, luz do sol, clarão da lua, esplendor do fogo, velocidade do relâmpago, presteza do vento, profundidade dos mares, firmeza da terra, solidez da rocha. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força de Deus que me empurra, pela força de Deus que me ampara, pela sabedoria de Deus que me guia, pelo olhar de Deus que me vigia, pelo ouvido de Deus que me escuta, pela palavra de Deus que me fala, pela mão de Deus que me guarda, pelo caminho de Deus que se estende diante de mim, pelo escudo de Deus que me protege, pelas hostes de Deus que me salvam das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me querem mal, longe e perto, sozinho ou na multidão. Conclamo, hoje, todas essas forças poderosas que estão entre mim e esses males, contra qualquer força cruel e impiedosa que ameace meu corpo e minha alma, contra as encantações de falsos profetas, contra as leis negras do paganismo,
contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas, ferreiros e magos, contra todo conhecimento que corrompe o corpo e a alma. Cristo me proteja hoje contra venenos, contra queimaduras, contra afogamento, contra ferimentos, até que eu tenha recompensa abundante. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo sobre mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo quando me deito, Cristo quando me sento, Cristo quando me levanto, Cristo no coração de todo homem que pensa em mim, Cristo na boca de todo homem que fala de mim, Cristo em todo olho que me vê, Cristo em todo ouvido que me escuta. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Amém. Levanto-me neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força de Cristo com o seu batismo, pela força da sua crucificação com o seu sepultamento, pela força da sua ressurreição com a sua ascensão, pela força da sua descida para o julgamento eterno. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição, para encontrar a recompensa, pelas orações dos patriarcas, pelas profecias dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das santas virgens, pelas ações dos homens de bem. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do céu, luz do sol, clarão da lua, esplendor do fogo, velocidade do relâmpago, presteza do vento, profundidade dos mares, firmeza da terra, solidez da rocha. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força de Deus que me empurra, pela força de Deus que me ampara, pela sabedoria de Deus que me guia, pelo olhar de Deus que me vigia, pelo ouvido de Deus que me escuta, pela palavra de Deus que me fala, pela mão de Deus que me guarda, pelo caminho de Deus que se estende diante de mim, pelo escudo de Deus que me protege, pelas hostes de Deus que me salvam das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me querem mal, longe e perto, sozinho ou na multidão. Conclamo, hoje, todas essas forças poderosas que estão entre mim e esses males, contra qualquer força cruel e impiedosa que ameace meu corpo e minha alma, contra as encantações de falsos profetas, contra as leis negras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas, ferreiros e magos, contra todo conhecimento que corrompe o corpo e a alma. Cristo me proteja hoje contra venenos, contra queimaduras, contra afogamento, contra ferimentos, até que eu tenha recompensa abundante. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo sobre mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo quando me deito, Cristo quando me sento, Cristo quando me levanto, Cristo no coração de todo homem que pensa em mim, Cristo na boca de todo homem que fala de mim, Cristo em todo olho que me vê, Cristo em todo ouvido que me escuta. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Amém. Levanto-me neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força de Cristo com o seu batismo, pela força da sua crucificação com o seu sepultamento, pela força da sua ressurreição com a sua ascensão, pela força da sua descida para o julgamento eterno. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição, para encontrar a recompensa,
pelas orações dos patriarcas, pelas profecias dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das santas virgens, pelas ações dos homens de bem. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do céu, luz do sol, clarão da lua, esplendor do fogo, velocidade do relâmpago, presteza do vento, profundidade dos mares, firmeza da terra, solidez da rocha. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força de Deus que me empurra, pela força de Deus que me ampara, pela sabedoria de Deus que me guia, pelo olhar de Deus que me vigia, pelo ouvido de Deus que me escuta, pela palavra de Deus que me fala, pela mão de Deus que me guarda, pelo caminho de Deus que se estende diante de mim, pelo escudo de Deus que me protege, pelas hostes de Deus que me salvam das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me querem mal, longe e perto, sozinho ou na multidão. Conclamo, hoje, todas essas forças poderosas que estão entre mim e esses males, contra qualquer força cruel e impiedosa que ameace meu corpo e minha alma, contra as encantações de falsos profetas, contra as leis negras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas, ferreiros e magos, contra todo conhecimento que corrompe o corpo e a alma. Cristo me proteja hoje contra venenos, contra queimaduras, contra afogamento, contra ferimentos, até que eu tenha recompensa abundante. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo sobre mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo quando me deito, Cristo quando me sento, Cristo quando me levanto, Cristo no coração de todo homem que pensa em mim, Cristo na boca de todo homem que fala de mim, Cristo em todo olho que me vê, Cristo em todo ouvido que me escuta. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Amém. Levanto-me neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força de Cristo com o seu batismo, pela força da sua crucificação com o seu sepultamento, pela força da sua ressurreição com a sua ascensão, pela força da sua descida para o julgamento eterno. Levanto-me neste dia que amanhece, pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição, para encontrar a recompensa, pelas orações dos patriarcas, pelas profecias dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das santas virgens, pelas ações dos homens de bem. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do céu, luz do sol, clarão da lua, esplendor do fogo, velocidade do relâmpago, presteza do vento, profundidade dos mares, firmeza da terra, solidez da rocha. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força de Deus que me empurra, pela força de Deus que me ampara, pela sabedoria de Deus que me guia, pelo olhar de Deus que me vigia, pelo ouvido de Deus que me escuta, pela palavra de Deus que me fala, pela mão de Deus que me guarda, pelo caminho de Deus que se estende diante de mim, pelo escudo de Deus que me protege, pelas hostes de Deus que me salvam das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me querem mal, longe e perto, sozinho ou na multidão. Conclamo, hoje, todas essas forças poderosas que estão entre mim e esses males, contra qualquer força cruel e impiedosa que ameace meu corpo e minha alma, contra as encantações de falsos profetas, contra as leis negras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas, ferreiros e magos, contra todo conhecimento que corrompe o corpo e a alma. Cristo me proteja hoje contra venenos, contra queimaduras, contra afogamento, contra ferimentos, até que eu tenha recompensa abundante. Cristo comigo, Cristo à minha frente,
Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo sobre mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo quando me deito, Cristo quando me sento, Cristo quando me levanto, Cristo no coração de todo homem que pensa em mim, Cristo na boca de todo homem que fala de mim, Cristo em todo olho que me vê, Cristo em todo ouvido que me escuta. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade, pela fé na Trindade, pela proclamação da unidade do Criador da criação. Amém.